今の状況ではこのニキ・ラウダに対して、34.5 ポイント対33ポイント、はい、1.5 ポイント差リードということになっていますよね。そうですね、はい、10戦を終えてプロスト3勝ラウダ3勝というここまでの流れ、はい、そして5位にはこのディフェンディングチャンピオンネルソン・ピケがつけました。後ろの方に、はい、あの第2期のホンダの1984年8月5日のホッケンハイムリンクです。 F1 レジェンズ、今回は84年第11戦ドイツグランプリの模様、今宮潤さんの解説でお送りしてまいります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。全16戦で争われます84年シーズン、今宮さん、10戦がもう終わりました。そう、1984、グランプリのアレマンヤのシルクイトでホッケンハイム。Aí você vai vendo a imagem, acompanhando a imagem, vamos acompanhando as imagens diretas de Hockenheim. Aí está Alain Prost, o líder do campeonato mundial e o pole position para esta corrida de hoje. O Prost vai largar na primeira fila, na pole position, vai ter a seu lado Hélio De Angelis. Na segunda fila, Derek Warwick, Patrick També. Na terceira, Nelson Piquet, Michele Alboreto. Na quarta, Nick Lauda e Teofabi. E na quinta fila, Ayrton Senna e René Arnoux. Aí Hélio De Angelis, que é o segundo colocado. Daqui a pouco, nós vamos viver as 45 voltas de muita emoção do Grande Prêmio da Alemanha. Lembrando a vocês que a liderança está sendo disputada ponto a ponto por Prost, que tem 34,5, por Lauda, que tem 33, por De Angelis, que tem 26,5, por René Arnoux, que tem 23,5. Estes são os principais na tábua de classificação deste Campeonato Mundial de Pilotos de Fórmula 1 em 1984. É o circuito de Hockenheim, um circuito misto de alta velocidade, com algumas partes de muito trabalho, de curvas de baixa, que exige muito dos carros e da habilidade dos pilotos. Sempre uma corrida bonita. Vamos ver como foi a corrida do último ano no circuito de Hockenheim, no Grande Prêmio da Alemanha. そしてブラバム BMW、はい、このドイツエンジン勢の対決という見どころもありますよね。そうですね、まあ、この頃はもちろんメルセデスはまだまだ F1 復帰していなかったわけですけれども、 BMW がいますし、はい、もちろんポルシェがいるし、うん、この本当サーキット全体がですね、フォルクスワーゲンとかアウディとかいわゆるイベントの協賛スポンサーとして、参加してましたんで、はい、お客さんも本当にそういうメーカーのね、なんていうんだろう、招待関係といいますかね、非常にたくさん入ってますよね、ホッケンハイム。そうですね、はい、8月5日、まあ、夏のホッケンハイム、本当に緑の森が深い季節を迎えています、はい、まあ、ちょっとこの日はそんなに猛暑ということではなかったですけれどもね、まあ、しかし高速コースホッケンハイムなんで、まあ、この時代からもエンジンの全開率は高いわけですよね。フェラーリ、ミケーレは6番手グリッドでしたね、はい、ちょっとフェラーリはこのところ、もう一つ予選もレースもパフォーマンスがというちょっと落ち込んでる状況の時でしたね。そうですね、アルボレートはベルギーグランプリを制した後ちょっと苦しい戦いが続いています。サスペンションを何種類も試したりというようなことがね、うん、まあ、この辺に彼らの苦しみがあったんですけれども、はい、リアサスを、まあ、新しいタイプに戻したり、いろんな開発もやってるんですけれども、はい、もう一つメカニカルグリップが上がってこないという悩みありましたね、まあ、今これがグリッドオーダー出てますけれども、はい、ポールポジションはアラン・プロスト、マクラーレン、そしてロータスルノーのデ・アンジェリスが2番手、はい、イカルノワークスのワーウィック、タンベイ、そしてネルソン・ピケが5番グリッドからスタートを迎えるということになります。この、グリッドの左右なんですけれども、はい、この当時はこれポールシッターがどちら側を取るというのが選べたんですね。そうですね、はい、今このスーパー表示では右前、うん、ポールという位置の配置になってますよね、はい、プロストですが、ご覧ください、ダミーグリッドにはアラン・プロストの方、赤白マクラーレンの方が左前にいますね、はい、ついてますんで、はい、これが正規のスターティングリードというふうに解釈してください、画面スーパーは今こうして出てますが、カーナンバー19アイトン・セナは堂々9位、ルネ・アルヌーのフェラーリよりも前につけているわけですよ ね、まあ、この辺が、アイトン・セナがですね、本当に予選で、まあ、トールマンハートを非力なんですけれども、ーメーカーターボチームに対して常にもう本当に常にトップ10以内の、ね、グリードを得ていたという、まあ、これがアイトン・セナの速さをこのターボ時代のこの夏にも予選で証明していましたよね。マンセルとそしてロズベルト。Bem, amigos da Rede Globo. Aí nós acompanhamos, portanto, as emoções do Grande Prêmio da Alemanha do ano passado em 1983. A vitória de René Arnoux e Nelson Piquet
que mais ou menos nesse ponto aí onde estão os carros, aí antes desta curva, foi exatamente aí que ele estourou o seu motor em 1983. E teve o problema que você vê. Aí vão os carros. Para a volta de apresentação, para a volta de aquecimento de pneus. Prost, De Angelis, Warwick, também, Piquet, Alboreto, Lauda, Telfari, Senna, Arnoux, De Césaris, Lafitte, Wilke, Rock, Suver, Butsam, Mansell, Resnaud, Schiver, Rosberg, Patrese, Quinzani, Aliot, Gartner, Rottengarter, Jonathan Palmer e Stephanie Johansson. Aí vão os 26 carros buscando o momento da largada. Nelson Piquet precisa muito destes pontos para ainda ter alguma chance neste campeonato mundial. Prost e Lauda, uma briga particular dentro da McLaren. E Ayrton Senna, depois da festa do terceiro lugar no Grande Prêmio da Inglaterra em Brands Hatch, sempre a expectativa de uma nova boa corrida desta fantástica caminhada deste novo piloto brasileiro no seu ano de estreia na Fórmula 1. Aí o Prost passando, aí vem eles. Reginaldo Leme, a sua primeira participação. Amigo da Globo, bom dia. Apenas para transmitir as informações recebidas de Hockenheim a respeito dos melhores tempos feitos agora pela manhã, naquele último treino que é feito 3 horas antes disso aí que você está vendo, que é a preparação para o alinhamento dos carros, ou melhor, 4 horas antes. O Patrick Tambera Ferrari, você está vendo aí o René Anu, que é seu companheiro de equipe, fez o melhor tempo 1:53:54, bastante acima da pole position de Alain Prost, que foi 1:47:012, o que é muito natural. Você sabe que nesse último treino, os carros, os pilotos usam os carros com tanque cheio, preparados para a corrida e tentam exatamente avaliar o comportamento do carro nas, pelo menos nas 10 primeiras voltas da corrida, que é esse, tanque cheio, pneu novo. O També fez o primeiro, 1:53:54, e vamos chamar a atenção para o segundo tempo do Ayrton Senna, que é muito próximo do Patrick També, 1:53:55. O terceiro tempo foi do Niki Lauda e o 12º de Nelson Piquet. Também chamando a atenção, você já sabe que o Senna, em todas as pistas que tem baixa e média velocidade, ele consegue compensar a desvantagem do seu motor no braço. Mas vamos chamar a atenção para o fato de, aqui em Hockenheim, nesta pista de Hockenheim, onde tem trechos de altíssima velocidade, na medição feita no trecho de mais alta velocidade, Niki Lauda, que foi, teve o carro mais rápido, a McLaren, mediu 242,69. E o Ayrton Senna mediu 237,62. Uma diferença bastante pequena de 5 km por hora na parte mais alta do circuito. Aí vem ele se aproximando da posição de largada. Para que vocês tenham uma ideia como é o circuito rápido, o circuito de Hockenheim. O recorde desta pista de 1980, ainda com os carros Asa, de Alan Jones, 1:52:42, deu a ele nesta volta uma média de 225 km por hora. É um circuito de alta, portanto. Ele é dividido em duas partes. Uma parte, que é a parte do estádio. É um circuito onde uma das partes seria envolvida inteiramente por arquibancadas, como se fosse um estádio de futebol. Ali está a parte mais lenta, é onde os carros dão a largada. E a parte que é chamada da parte da floresta. Curvas de alta velocidade e retas longas. Ali os carros atingem o limite do que pode render um carro de Fórmula 1. Aí estão eles. Vão se posicionando. Lá por último, lá atrás, na 13ª fila, vão parando Jonathan Palmer e Johansson. Prost por dentro. De Angelis fora, pintou a luz vermelha, vai pintar a verde, Piquet na 3ª fila, Ayrton na 5ª, aí vem eles largando, vai forçando Derek Warwick, ficou atrás de De Angelis. De Angelis vai tomando a ponta, Prost, Piquet brigando por ali, vai buscando a 4ª colocação, Nelson Piquet. De Angelis em primeiro, depois Prost, depois Warwick, depois Nelson Piquet. Assim eles vão ganhar a primeira curva. Que continua forçando ali por fora, buscando o melhor posicionamento. Aí vem eles para a primeira chicane, com De Angelis em primeiro, reparem. Aí ele contorna a primeira perna, a segunda tomada à esquerda. Prost, Warwick, Piquet colado em 4º lugar.
já forçando em cima de Derek Warwick. Consegue aquilo que não é normal na sua carreira. Conseguiu largar muito bem Nelson Piquet. Exatamente, foi a coisa mais curiosa dessa largada, a extraordinária largada do Nelson Piquet, que já está em terceiro. E o Derek Warwick, que largou muito bem, foi agora superado pelo Piquet. E não foi só Piquet quem largou bem, não. Ayrton Senna já é o sexto. Largou muito bem também Ayrton Senna, até o Fábio é o sétimo, você viu aí. Portanto, a liderança é de De Angelis, com o Prost em segundo, com o Warwick em terceiro, com o Piquet em terceiro, Warwick em quarto. Quinto é também o sexto, coladinho. Olha o Senna como foi lá fora. Subiu ali na zebra, tirou fumaça na roda traseira esquerda. De Angelis, Prost, Piquet, Warwick, também. Ayrton Senna. E na sétima posição, Nick Lauda. São os sete primeiros colocados nesta primeira volta. Aí eles entram pelo estádio. Repare, é exata impressão, as arquibancadas como um estádio de futebol. Contornando a curva de entrada da reta dos boxes. Aí neste ponto vem muito forte De Angelis. Prost, Piquet, Warwick, também Ayrton Senna, René Arnoux, Nick Lauda, Theo Fabio, André De Cesaris. Primeira Ferrari era Alboreto, a segunda é Arnoux na 12ª posição. Assim eles completam a primeira das 45 voltas. Aí já vai parando o Max Schubert. Lentamente o Surrer com seu Erros. De Angelis ainda é o primeiro, outra vez eles tomam a primeira chicane. Em três na prova, eles diminuíram muito a velocidade de circuito. O Ayrton está na luta. Interessante, inclusive, que ele abriu do Alboreto, não está sendo pressionado pelo Alboreto, ao contrário. Ele é que está pressionando o També. Aí o Surrer se encaminhando para o boxe. Dizíamos que ele vinha devagar, só agora completando a primeira volta, se encaminhando para o boxe. Aí estão forçando, hein? Forçando muito em cima do També na luta pela quinta posição. Busca a posição de ultrapassagem. Só que a tomada da curva é esquerda, a preferência do També. Aí na segunda variante. De Angelis, Prost, Piquet, Warwick, Ayrton Senna já ultrapassou Patrick També. Já ocupa a quinta posição Ayrton Senna. De Angelis, Prost, Piquet, Warwick. Aí o Senna. Depois também. De Claudio é o sétimo. Alboreto o oitavo. Theo Fabio o nono. De Cesaris o décimo. Arnoux o décimo primeiro. Lafitte décimo segundo. Ilkerhoff décimo terceiro. São os 13 primeiros colocados. Firme, toca forte, Hélio De Angelis completando a segunda volta, próximo aí na balada. Piquet também, os três vão abrindo. Aí o Warwick é o quarto, Senna que é o quinto, também é o sexto. Aí a classificação depois de uma volta, teve a alemã atrasada na classificação, colocando aí Ayrton Senna na sexta posição, ele já é o quinto. Eles entram pela terceira volta. Primeira das variantes. Warwick vem na balada, os quatro primeiros. O Ayrton já fica um pouquinho mais para trás. Terceira volta de um total de 45. Cada volta tem 6.797 metros no circuito de Hockenheim. Depois do grande prêmio de Hockenheim, nós teremos mais ali o grande prêmio da Áustria em Zeltweg. Aqui há duas semanas. Depois nós teremos Zandvoort, Holanda. Depois Monza, Itália. Outra corrida na Alemanha no grande prêmio da Europa, em Nürburgring. Fechando na estreia do grande prêmio de Estoril, em Portugal. De Angelis, Prost, Piquet. O quarto Warwick passando. Olha o Ayrton, que beleza em quinto. E Lauda forçando em cima do També, lado a lado. A vantagem já é de Lauda para assumir a sexta posição. O Lauda
parece que está assim num ritmo de espera, estudando melhor o comportamento dos carros que estão à frente. E é mais ou menos explicado, porque ele teve muitos problemas no treino de sábado. Ele rodou duas vezes no treino, assim como também o Nigel Mansell. E por isso a diferença muito grande, tanto entre o Laude e o Prost na classificação de largada, como entre o Mansell e o Hélio de Anges, também da Lotus, da mesma equipe. Quarta volta. É a volta que eles iniciam nesse momento. O Moreto vem sendo pressionado ali, você viu. O De Angelis consegue abrir uma certa vantagem em relação ao Prost. Já esteve mais próximo o Prost. Essa quarta volta já fica um pouco mais para trás. Aí Lauda, o Warwick e o Fabi. Lauda é o sexto, Warwick o sétimo. Fabi é o oitavo. De Angelis pegou na zebra por dentro. Passando o Prost, passando o Piquet. Ficou um pouquinho mais para trás, o mesmo acontecendo com Ayrton Senna na quinta posição. Aí vai se formando o primeiro pelotão nesta quarta volta, com De Angelis, com Prost, com Piquet. Warwick apareceu no seu vídeo, Senna também. Aí De Angelis determina o ritmo da corrida e é forte. Os cinco primeiros da mesma tomada. Entrou o sexto também, o sétimo também, o oitavo. De Angelis, você conhece como um piloto sempre muito rápido. E, aliás, a única vitória que ele conseguiu até hoje na Fórmula 1 foi em um circuito muito rápido, que é o de Zeltweg, na Áustria. Aí eles vão completar a quarta volta. Nós vamos acompanhando mais uma etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 em 1984. Logo depois, nós estaremos com a cobertura total, o boletim dos grandes momentos dos Jogos Olímpicos. E às 16 horas, Brasil e Coreia no voleibol feminino. O Brasil precisa conquistar a vitória e seguir na sua luta pela quinta posição, que seria uma ótima posição para o voleibol feminino do Brasil, nesses Jogos Olímpicos. O Brasil teve duas partidas fantásticas no voleibol feminino, contra a China e principalmente contra os Estados Unidos. A grande força desses Jogos Olímpicos no voleibol. Aí depois de quatro voltas, com De Angelis, com Prost, com Piquet, com Warwick, com Senna e com Lauda nas seis primeiras posições. Cinco voltas já percorridas pelos pilotos. Fabi também já encosta no Lauda. Prost tenta uma maior aproximação em relação a De Angelis, fica para trás Nelson Piquet. Ficou muito nessa última volta. Saiu Ayrton Senna, bateu forte. Aí você vai vendo. Ele está bem ali dentro. Repare. Tira o volante, vai deixando o seu carro. Vinha muito bem na prova Ayrton Senna. Veja no replay. Ele saiu reto ali quando foi buscar a freada da chicane. Bateu com o lado direito do carro, destruiu praticamente o seu carro novo, 05. Carro novo feito, estreado nesta corrida depois do Grande Prêmio da Inglaterra. Ali o Ayrton Senna, meio assustado com a batida, mas perfeito, sem nenhum problema. Fazia uma grande corrida, estava em quinto. Aliás, ele já vem na balada dos principais pilotos em todas as provas. Já não é mais nenhuma surpresa. Mas bateu muito forte Ayrton Senna na quinta volta. Abandona a prova, portanto, o brasileiro Ayrton Senna, depois de uma batida forte. Olha, deve ter sido um problema de freio, porque ali a única coisa que se exige do carro realmente é freio. Ele vem em alta velocidade, é uma freada forte para entrar na chicane. E dali em diante, escapou da pista, saiu para a grama, realmente a velocidade duplica. Então na grama, sem atrito, o carro vai mais rápido e a batida foi realmente forte. Você viu que ele caminhou quanto tempo levando o carro junto ao guarda-reio, já sem roda traseira, sem roda dianteira. Portanto, Ayrton Senna está fora da prova, bateu forte. Tudo bem com o piloto brasileiro. Imediatamente ele deixou o carro, você pode acompanhar. Ficando bem para trás da quarta posição. Nick Lauda passa a assumir o quinto lugar depois da batida de Ayrton Senna. E o Prost abre luta para cima do De Angelis. Piquet que não consegue uma maior aproximação.
Olha o Prost, como vem colado no De Angelis. Vai começar a pensar em buscar uma ultrapassagem. De Angelis já muda o traçado da pista. Já começa a evitar um posicionamento de ultrapassagem por parte de Prost. Colou definitivamente Prost. Bota pressão em cima do De Angelis. E o Piquet com isso encostou de novo. Caiu um pouco o ritmo do De Angelis. Tanto que o Piquet estava afastado do Prost e já encosta. Isso determina exatamente que o ritmo do De Angelis é que diminuiu. Aí De Angelis tem logo atrás Prost e logo atrás Piquet. Vem de lado o carro de De Angelis. Aí numa tomada bonita, no mergulho na curva direita. Parte do estádio. E eles entram pela reta, completando mais uma volta. Prost vai se aproximando. Ali atrás, esperando para ver o que acontece, Nelson Piquet. Eles buscam a parte interna da pista. Aí foi que ficou Ayrton. Contorna certo De Angelis. De Angelis, Prost, Piquet, Warwick, Lauda e Theo Fabi. As primeiras posições. Dois McLaren, duas Brabham, uma Lotus e um Renault. Aí os três primeiros colocados. Tenta maior aproximação, Prost. Repare que eles vão lá para dentro fazer a tomada. Nelson Piquet colocou. Por dentro, ameaçando uma tentativa de ultrapassagem em cima do Prost. Você viu como o carro, ele saiu do traçado exato, o carro bateu no chão, tirou faísca. É, o carro ainda está muito pesado, está com toda a gasolina dentro. E saiu do traçado, como você disse, já pega um ponto da pista que já, não é tão perfeito o asfalto. Você percebe pela movimentação dos pilotos na pista, não só pelas tomadas de curva, mas nas próprias retas, deve estar com muitos altos e baixos na pista. E os pilotos têm que mudar ali o traçado deles, onde seria normal em linha reta. Quer dizer, eles lá dentro é que sentem por onde tem que andar. Talvez, depois da metade da prova, já com os tanques mais vazios, eles possam até fazer um outro traçado. Mas, no momento, eles têm realmente procurado fugir das ondulações da pista. Atitude absolutamente anormal a tomada dessa curva direita. Eles buscaram a parte interna, depois novamente abriram para fazer a tomada, para ir fazer a curva. Daquela ida para dentro e volta para fora, o normal seria ir reto. Prost passa Piquet também. Acaba o motor de Hélio De Angelis. Motor turbo Renault que equipa Lotus. E Piquet vai forçar em cima do Prost na briga pela primeira posição. Acabou o motor de Hélio De Angelis. Estourou o motor. Ameaçou pegar fogo. Muita fumaça, muito óleo. Prost e Piquet passando. E aí está o De Angelis. Carregando o seu Lotus pela pista. Começa a pegar fogo. E Nelson Piquet já ultrapassa o Prost. Forçou para cima de Prost, conseguiu a ultrapassagem. Assume a ponta, Nelson Piquet. Mas a briga vai ser boa, o Prost não desistiu. O perigo é a pista. Foi numa tomada de curva, ele fez toda aquela curva e durante todo aquele pedaço, seguramente, jogou muito óleo na pista. Piquet é o primeiro, Prost é o segundo. A terceira colocação é de Warwick. Lauda passa a ser o quarto. Theo Fabi o quinto. Nelson Piquet tenta abrir de Prost. Oitava volta. Total de 45. Aí Piquet em primeiro, Prost em segundo. Depois da Fórmula 1, cobertura total. Se acompanhando sempre o
os grandes momentos dos Jogos Olímpicos em Los Angeles. 16h, vôlei feminino, Brasil e Coreia. A liderança de Nelson Piquet, Ayrton Senna, saiu na quinta volta, estava em quinto lugar, saiu da pista e bateu forte. Está tudo bem com o piloto brasileiro. Falar em piloto, quem está melhor é o Secoto. Depois do acidente tão forte em Brandsvet nos treinos para a última corrida, Lauda já é o terceiro, hein? Secoto está em Munique, na Alemanha, em recuperação, mas está bem melhor. E o Martin Brando, que sofreu também um acidente forte na corrida anterior ao Grande Prêmio da Inglaterra, no Grande Prêmio de Dallas, sai do hospital essa semana. Ele também teve uma fratura. Aí o Lauda já é o terceiro, o Alves o quarto. Você vê o Fábio chegando por ali. E também o Williams se metendo no caminho. Al Moreto nos boxes com sua Ferrari. O Lafitte largou em 12º. E o Rosberg só largou em 19º. Aí já aparece o Rosberg que vem por ali. Piquet e Prost. Eles já vão chegando a Jonathan Palmer. Aí o De Angelis, só agora, chegando aos boxes de Hockenheim para abandonar a prova. Ele, De Angelis, que vinha marcando pontos em quase todas as provas. O De Angelis só não marcara pontos no Grande Prêmio da África do Sul. Ele fez um quarto lugar, um terceiro lugar no Brasil, um quinto lugar na Bélgica, um terceiro em San Marino, outro quinto na França, fez um sexto em Mônaco, fez um quarto no Canadá, terceiro em Detroit e terceiro em Dallas. Sem ganhar nenhuma corrida, sem chegar nenhuma vez em segundo lugar, sempre pontuando entre a terceira e a sexta posição, o De Angelis é terceiro colocado no campeonato com 26 pontos e meio. Ele tinha marcado pontos em 9 das 10 corridas disputadas até esta agora. Agora, realmente não deu para ele manter a liderança, porque o motor Renault não tem feito um grande campeonato, nem na equipe Renault e nem na equipe Lotus. E muito menos ainda, evidentemente, na equipe Ligier. Aí você acompanha a liderança de Nelson Piquet com o Prost em segundo, que não desiste da luta. Mas já consegue abrir um pouquinho mais, Nelson Piquet. A diferença é que passa a ser muito grande dos dois para Lauda, para Warwick. Estão determinando realmente um ritmo todo particular de corrida, Nelson Piquet e Prost. Também, Galvão, a corrida é muito importante para eles dois. E o Piquet, na sua tentativa de ainda se aproximar da luta pela classificação do Mundial, ele que está em sexto, e principalmente para o Alain Prost. O Alain Prost é um piloto que lidera o campeonato desde a primeira corrida. Só que ele tem dentro da sua própria equipe, a McLaren, uma grande ameaça, que é a do Niki Lauda. Ele foi conseguindo abrir uma diferença, e estava realmente uma diferença tranquila em relação ao Lauda, uma diferença de 10 pontos e meio. Só que agora, depois da última corrida, você se lembra, vitória do Niki Lauda e o Alain Prost não marcando pontos, a diferença caiu para apenas 1,5 pontos. E na fase final já do Campeonato Mundial, é muito importante que ele aumente essa diferença agora, porque o Prost, nessas mesmas condições, já perdeu 2 vezes o título mundial. É, na pista começa a ver o fantasma de Keke Rosberg, o fantasma de Nelson Piquet. Rosberg, que lhe tomou o título em 82, Piquet, que lhe tomou o título em 83, e vai vendo crescer no retrovisor da tábua de classificação o Niki Lauda, e aí haja pressão para cima do próximo. Ele continua em segundo ali. Aí o Lafitte. Aí chegando no box, outro motor a menos na prova. Aí chegando, fumando muito. Reparei. O motor de Jacques Lafitte. O motor Renault da Williams de Jacques Lafitte. Ele largou na 12ª posição, mas já não estava bem na prova. Olimpíadas 84. Cobertura total da Globo.
Fórmula 1 84. Oferecimento Tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex. Para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex ó. Imagens de Hockenheim, Alemanha. Nelson Piquet na primeira posição com o Prost em segundo. Repare, grande espaço até que o Lauda apareceu lá atrás. Antes do Lauda apareceu o Moreira, mas com uma volta de atraso. Ele parou nos boxes. Reparei o espaço. Ninguém. Aí o Amoreto passa com a volta de atrás e passa o Lauda na terceira posição. Aí, inclusive, tentaram ultrapassagem em cima do Amoreto. É o que faz agora Nick Lauda. Teu Fábio passando ali. Warwick e Teu Fábio. Warwick em quarto, Teu Fábio em quinto. Aí, Lauda. Que é o quarto, e o seu Fábio em quinto, pintando ali atrás. Confirmando os cinco primeiros colocados. Piquet conseguindo sustentar a vantagem para a próxima. Até abriu um pouco. Aí a parte da floresta, a parte de alta do circuito. As placas 300, 200, 100, determinando 300 metros para a curva, 200 metros, 100 metros. E eles vêm de uma posição de alta velocidade para uma freada forte, contornando a chicane. E entram novamente numa reta onde aceleram o fundo. Estão trocando as marchas e buscando velocidades acima dos 200 km por hora. E nova freada forte. É um circuito difícil, seletivo, que exige muita habilidade dos pilotos do circuito de Hockenheim. Aí naquele ponto eles entraram no estádio. Aí as curvas são de baixa e vem em sequência, repare. Uma dupla direita determina a entrada da reta dos boxes. Aí o próximo é mais rápido. Naquela parte mista, na parte do estádio, o próximo consegue encostar em Nelson Piquet. Na parte alta, o Piquet está abrindo. Veja que o próximo vai lá agarradinho no Piquet. Aí o Lauda passando na terceira posição. Bom, o Lauda agora também tem campo livre para tentar se aproximar. Se ele tiver agora motor, ele vai se aproximar do próximo Piquet. E atenção para a informação do senhor Oppenheim de que Keck Rosberg não passou nessa volta. Ele que vinha se esperando muito bem na corrida. Largou na 19ª posição e andando forte. Aí mais uma vez Piquet e Prost. Tráfego à frente. Você vê o carro de Johansson, tira que passou. Piquet já conseguindo a ultrapassagem. E o Prost tendo dificuldades para ultrapassar o Rotengard. Piloto da Spirit, o Prost também consegue a ultrapassagem. Campeonato Mundial, Alain Prost, o segundo colocado na prova. Mais uma volta completada por Piquet e também por Prost. Ali atrás do Rotengard com uma volta de atraso. Vai aparecer o carro do Nick Lauda. Aí aparece o carro do Nick Lauda na terceira posição.
Piquet Prost, Nick Lauda, Warwick, Del Fabi, nas primeiras posições. Tenta abrir novamente Nelson Piquet. Aí nesse ponto ele sempre consegue abrir uma vantagem em cima do Prost. Aí na parte de alta do circuito. Aí a curva tomada à esquerda, exatamente fazendo a variante. Quando o outro carro vai ter o problema de Gartner. O segundo Osella da prova, Osella de Joe Gartner. Também com problemas do seu motor Alfa Romeo da Osella. Já são vários os abandonos. Aí Piquet colocando uma volta em cima de Stefan Johansson. Ele deixa Johansson entre ele e Prost. Consegue abrir uma melhor vantagem Nelson Piquet. Mesmo aí no ponto onde o Prost encostava. Você viu a ultrapassagem por dentro da curva de entrada da reta dos boxes do Prost em cima de Stefan Johansson. E aí neste ponto da reta dos boxes a gente tem a noção exata da vantagem de Prost, de Piquet e de Prost em relação ao Lauda. Olha, o Lauda não apareceu, vai aparecer agora. Olha o Lauda aí. Aparecendo o terceiro colocado. Warwick tenta se aproximar um pouco mais de Nick Lauda. Del Fabi é o quinto. Outra vez Michele Alboreto parado no box. Primeiros colocados. 14 voltas no total de 45 no Grande Prêmio da Alemanha. Depois da corrida, a cobertura total. Os Jogos Olímpicos de Los Angeles, às 4 da tarde. Brasil e Coreia, vôlei feminino, jogo importante para a seleção brasileira de vôlei. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84. Oferecimento Tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex ó. Alboreto já parou duas vezes no box. E chega a informação de Hockenheim que o problema no carro de Michele Alboreto é com a ignição. Ele que já parou duas vezes no box. Melhorando a vantagem em relação a Prost. Abrindo mais. Aí o Lauda ultrapassando o Johansson. Olha como o Piquet já está bem mais à frente do Prost. Consegue determinar um melhor ritmo? Consegue ter um melhor rendimento no seu Brabham? Passou meio lento aí o Prost. Ficou bem para trás em relação a Nelson Piquet. Contornou muito lento a primeira variante. Olha como o Piquet abre. Como fica para trás o Prost. Aí perdendo muito contato. Aí a testa de Manfred Wilkenrock. Evidentemente os alemães tinham que dar uma força. O único piloto alemão da prova. É um carro novo. Este ATS de Manfred Wilkenrock. Também estreando um novo carro. É exemplo do que acontecia com a Ayrton Senna, que vinha bem na... E Denorex. Para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. Aí acompanhamos a imagem de Nick Lauda. Repare como ele está mais próximo do Prost.
Aí o Warwick aparecendo é o quarto. O Telfad que vem na luta ali junto com o Warwick. Você vê o Warwick passando. E agora o Telfad. O sexto vai surgir lá atrás. Não é esse. Aí está o Stephanie Johansson. É uma volta de atrás. O sexto lugar surgiu logo atrás. O Cavani também. O sétimo é René Arnoux. São os sete primeiros colocados. 18ª volta. Total de 45. Você pode reparar como o Fabio já anda bem melhor agora na Fórmula 1 que nas suas primeiras corridas. Acontece que ele, você sabe bem, que ele dividia o seu tempo entre as corridas norte-americanas e a Fórmula 1, porque ele tinha um contrato para correr na Fórmula Kart, que é a Fórmula Indy, e o campeonato Kart nos Estados Unidos, o mesmo que disputa Emerson Fittipaldi. Acontece que para se dedicar melhor à Fórmula 1, ele resolveu romper de uma vez esse contrato que ele tem nos Estados Unidos. Entrou um outro piloto no lugar dele, ele teve que pagar inclusive uma multa bastante alta para romper esse contrato, mas está se dedicando mais à Fórmula 1. E aí vai ele, brigando já pela quarta posição com o Derek Warwick. Warwick foi o segundo no Grande Prêmio da Inglaterra. E o Fabio não largou na segunda das duas largadas daquele Grande Prêmio da Inglaterra. Silva ficou na primeira e não pôde participar praticamente do Grande Prêmio da Inglaterra. Participou apenas das sete primeiras voltas. Aí o Theo Fabio passando. Vai na quinta posição no seu Brava. Olha só como o Prost já está mais para o Lauda do que para o Piquet. A melhor volta, volta 18, 1,54,257 de Nick Lauda. Ele já determina um novo recorde. Ah, muito afim de um tricampeonato mundial. Aí tentando chegar no próximo. Mas a diferença do Piquet para o Prost também caiu. O Lauda se aproximou do Prost. E o Prost também se aproximou do Piquet. A diferença volta a cair para a casa dos 3 segundos. 3,43. Saiu de 3,39, foi a 4,40 e baixa de novo a 3,43. Vamos acompanhar atentamente Nelson Piquet. E é muito importante acompanhar nesse momento da corrida a aproximação do Lauda em relação a Prost e Piquet para poder lutar pelas primeiras posições. Aí você viu o carro do Stephanie Johansson. 19 voltas foram completadas. Aí passou o Rutegar. Confirmadas, portanto, as 6 primeiras posições quando eles vão para a 20ª volta. Com o Piquet, com o Prost, com o Lauda, com o Warwick, com o Fabio, com também nas 6 primeiras posições. Aí o Piquet, colocando uma volta em cima do Luke Rock. E o próximo que realmente está mais próximo. E lá atrás já deu para ver o Nick Lauda. As duas McLaren, as grandes feras desta temporada, vão tentando se aproximar do líder da prova, Nelson Piquet. Aí Piquet. Aí vai ele. Completando mais uma volta, está bem mais próximo o próximo. Lauda também tornando a curva de entrada na reta dos boxes. Aí neste ponto onde você o vê. Se aproxima da casa dos 3 segundos a diferença de Nelson Piquet para Prost. Passa a ser de 3,06. Caindo bastante. Lauda coloca uma volta em Wilker Rock. Passou, e aí vem o Lauda. Diz que a Rock tenta pegar uma carona, mas fica difícil. Restando 25 voltas. Determinando que eles completaram 20 das 45 voltas
do Grande Prêmio da Alemanha em Hockenheim. Aí sustentando a ponta, está com mais dificuldade Nelson Piquet. Vem se aproximando, volta, volta, Alain Prost, do líder brasileiro Nelson Piquet. Piquet, Prost e Lauda. Depois o Warwick, Fabi também. Nós temos a diferença de 3.06. Sai na cronometragem oficial a diferença de 3.08. Aí os três, no mesmo visual, nesta pequena reta entre as duas variantes, pela primeira vez, os três carros entraram no mesmo visual nesta reta entre as duas variantes. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex ó. Aí nós estamos de volta. Diferença caindo sensivelmente. Na passagem anterior, 2 segundos. E agora já não há mais diferença de cronômetro. Prost encostou definitivamente em Nelson Piquet. O Lauda continua batendo volta atrás de volta. 1,53,98. E aí o Prost já ultrapassando e assumindo a ponta. Problemas realmente no carro de Nelson Piquet. Prost já volta a ser o líder. E Lauda já vem se aproximando de Piquet. Primeira ideia que se pode ter, problema de pneu de Nelson Piquet. O que seria fácil de determinar com uma parada dos boxes. Prost já é o primeiro, Piquet o segundo, Lauda o terceiro. E o Piquet já vai ficando ali na alça de mira do Nick Lauda. Roda muito lentamente a essa altura, Nelson Piquet. Uma parada no box determinaria o problema de pneus. Mas pode ser outra coisa muito mais séria. Repare como Lauda não toma conhecimento de Nelson Piquet, faz a ultrapassagem e Piquet cai para terceiro. Outra vez as duas McLaren na ponta. Com o Prost em primeiro, com o Lauda em segundo. É a briga na pista, é a briga na prova, é a briga do título. E em plena Alemanha, onde a briga maior é entre os motores BMW e Porsche. Pode ver o replay, como o Piquet perdeu uma posição a mais. Vamos ver a atitude de Piquet nesta passagem. Se ele vai para os boxes. Não, contorna, segue na pista. Olhou de lado, olhou no retrovisor. Perde definitivamente contato com os líderes. O que desfaz uma primeira impressão de problema de pneus. Ele teria normalmente parado nos boxes para a troca de pneus. E Lauda, repare como o Piquet já ficou lá para trás, já não aparece mais. Falta ser dos dois ponteiros do campeonato a luta por mais uma prova. Algo ficou mais ou menos claro no início da temporada, Reginaldo. Que a briga seria absolutamente doméstica. E foi, e vem sendo até agora. Com raras exceções, de pouquíssimas provas, a equipe McLaren teve problemas. E curioso, quando ela teve problemas, realmente não foram assim também quebras inesperadas. Ela teve problemas, por exemplo, na corrida da Bélgica, onde os carros não andaram bem em treino nenhum, e as Ferraris, você se lembra, as Ferraris dominaram o treino, largaram na primeira e segunda posição, e o Alboreto venceu a corrida. De resto, realmente, a equipe vem sendo a equipe que dominou plenamente o campeonato mundial. Aí você vê de novo a ultrapassagem com absoluta facilidade, total tranquilidade do Nick Lauda sobre o Nelson Piquet. E a McLaren, que domina com tanta facilidade o campeonato, só tem um problema realmente pela frente, que é a briga interna entre o Lauda e o Prost. Aí que poderia haver um prejuízo na luta direta pelo título, nas corridas finais, ou melhor, numa luta que vai começar daqui a pouquinho. Agora, a superioridade é tão grande que parece que dessa vez nem esse problema pode prejudicar a equipe, pode evitar que a equipe conquiste um título mundial,
como já aconteceu outras vezes com outras equipes, a Ferrari, com o próprio Nicolau. Foram 10 provas no campeonato. Foram 6 vitórias da McLaren. 3 vitórias do Prost e 3 vitórias de Nick Lauda. Nas outras 4 vitórias, 2 de Nelson Piquet, 1 de Michele Alboreto e outra de Keke Rosberg. Aí o Piquet vai lento, lento. Mansell já passou ali, ele foi perdendo todas as posições. E agora finalmente vai para o boxe. Vamos acompanhar a entrada no boxe de Nelson Piquet. Está toda a pinta de abandono. Ela chega. E pelo fato de não ter parado para uma troca de pneus na volta anterior. Vamos aguardar. Nelson Piquet vai se aproximando. Faz sinal para a troca de pneus. Sinal que ele fez para a troca dos 4. O jogo total de pneus. Aí o trabalho da Brava. Rápido como sempre. Faz o teu no cinto. Ele chegou, deu sinal de troca de pneus. A equipe foi para a troca. Ele bateu no cinto, saiu do carro e abandonou. Uma atitude estranha. Você viu que o Gordon Murray, o engenheiro da equipe, ficou ali perto observando o trabalho dos mecânicos depois que o Piquet pediu a troca de pneus. Aí está Nelson Piquet abandonando a prova. Sorriso. Consciência de que ele podia. Largou em quinto, largou muitíssimo bem. Tomou a ponta. Liderou enquanto teve carro com folga. Depois não deu. Ele parou. O estranho é isso. Fez o sinal claro, característico. Troca os 4. Trocaram. E aí ele resolveu descer do carro. Eu acho que nos 10 segundos e 61 centésimos, que foi o tempo que a equipe demorou para trocar o pneu, ele mudou de ideia totalmente. Está fora da prova, portanto, Nelson Piquet. A melhor volta passa a ser de Prost, 1,53,82. A volta de número 23. E aí está o Prost, o líder do campeonato, o líder da prova. Prost é o primeiro, Lauda é o segundo, Warwick é o terceiro, Fabio é o quarto, também é o quinto, Arnoux é o sexto. As alterações e as 6 primeiras posições na 24ª volta. Um total de 45 voltas no Grande Prêmio da Alemanha. Ayrton abandonou batendo na 5ª volta quando estava em quinto. Piquet abandonou na 23ª volta. Até a 22ª ele foi líder. Quando abandonou, estava muito atrás, pois praticamente se arrastou durante mais de 6 quilômetros de uma volta no circuito de Hockenheim. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. Aí o Prost forçando a ultrapassagem em cima do Resnô. Com a sua Ligier. Forçou, ultrapassou. Segue na ponta. Chega agora a informação da Alemanha que o problema no carro do Nelson Piquet foi na caixa de mudança. Fica mais estranha ainda a atitude dele de sinalizar para trocar os pneus. A informação que chega de lá, informação oficial da própria BMW, que o problema foi na caixa de mudança. Mas, de qualquer forma, o problema exato que determinou a atitude de Piquet, o seu abandono, você vai saber logo mais no Fantástico. Porque Hockenheim, o repórter Mário Jorge Guimarães, já parte para conversar com o Nelson Piquet, para que nós tenhamos maiores informações hoje no Fantástico. Aí o Lauda, que é o segundo. Prost em primeiro, Lauda em segundo, também na terceira posição. Logo após o Grande Prêmio da Alemanha de Fórmula 1, cobertura total. Jogos Olímpicos de Los Angeles. Começando a sua segunda semana. Medalhas sendo conquistadas, posições se definindo. Cobertura total dos Jogos Olímpicos logo depois do Grande Prêmio de Fórmula 1. E anote aí na sua agenda, 16 horas, 4 da tarde. Brasil e Coreia, voleibol feminino, direto ao vivo de Los Angeles, da Globo.
vai se aproximando do Prost. Prost tem outra vez Rotengarten à sua frente. Viu, Rotengarten? Aí chegando ao estádio, na parte do estádio do circuito, ele consegue a ultrapassagem. Dos 26 carros que largaram, apenas 13 estão na pista. 13 já abandonaram, entre eles Nelson Piquet e Ayrton Senna. 13 carros, portanto, na pista. Nigel Mansell consegue ocupar agora a sexta posição. Nós temos Prost, Lauda, Warwick, Fabi, També e Nigel Mansell nas seis primeiras posições. Nós já passamos da metade da prova. Aí você tem o visual, a diferença do Prost, que vai tomando agora a curva de saída da reta dos boxes. Vai para a parte mais alta do circuito. Aí confirmando a classificação que vemos há instantes atrás. Prost, Lauda, Warwick, Fabi, também Mansell. Vamos às 20 voltas finais do Grande Prêmio da Alemanha, décima prova do Campeonato Mundial de Fórmula 1 em 1984. Com De Angelis fora, com Piquet fora, com Rosberg fora, com Arnoux estando mal posicionado. A confirmação até o final das duas McLaren à frente coloca as cinco provas do final, a briga quase que exclusivamente dentro da equipe McLaren. Balançou muito o carro do Prost. Apenas 9 carros continuam na mesma volta. As seis primeiras posições você já conhece. Prost, Lauda, Warwick, Fabi, também Mansell. Ainda estão na mesma volta. Ainda estão na mesma volta. Nesta prova, Arnoux, De Cesaris e Eli Schieber, completando os 9 primeiros. Diferença de 4,28 de Prost para Lauda. Aí você vai vendo os dois. Mais uma volta completada, entraram pela 27ª volta do total de 45 deste Grande Prêmio da Alemanha. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. Oh. Confirmando a expectativa e o que normalmente acontece nesse circuito. Metade da prova e só 13 dos 26 que largaram continuam na pista. É, normalmente é uma corrida disputada sob altíssima temperatura nessa época na Alemanha, um circuito que realmente exige muito e principalmente dos motores turbo, que esse é um problema. Esse é um problema do turbo. Você se lembra? Na época que poucas equipes tinham carro turbo, o grande problema da Brabham de Nelson Piquet foi esse durante o ano todo. Nas pistas de alta velocidade, não basta ser de alta velocidade, mas numa pista em que os motores têm que funcionar no seu limite máximo de rotação durante muito tempo. Porque se você acelerar tudo, tirar, tudo bem. Agora, funcionando durante muito tempo no limite máximo, é que provocava quebras, provocava elevação de temperatura, superaquecimento e as quedas. René Arnoux estava na 7ª posição, parou nos boxes, trocou os pneus, voltou à pista, mas perdendo posições. É outra grande notícia para a McLaren. Arnoux é o 4º colocado no campeonato. O 3º colocado, De Angelis, está fora da prova desde o início. Você se lembra como o De Angelis largou em 2º, tomou a ponta, permaneceu na ponta, aí estourou o motor. Ultrapassado de uma só vez por Prost, por Piquet. A diferença de Prost para Lauda baixa dos 4 segundos pela primeira vez. Bem-vindo, Nick Lauda, para cima do Prost. Aí você vai vendo o Prost.
E já vê o Lauda passando. Você pode imaginar a tensão, a pressão que sofre Alain Prost a partir desse momento. O quarto colocado na prova, Théo Fabi, também vai para o box. Aí está ele. Chegando nos boxes, Théo Fabi. Trocando os pneus. O Gordon Murray fez o sinal que também não dá para ele. Abandonando a prova também, Théo Fabi perdendo a quarta posição. Assume a quarta posição também. Assume a quinta posição. A essa altura, o Mansell. E a sexta posição pode ser do Shiver. Porque o Arnoux parou nos boxes também. E o Lauda chegando no próximo. E o Mansell chegando para cima do També. Para brigar pela quarta posição. Aí você vê o Prost e o Lauda chegando. Nelson Piquet abandonou. Cinco voltas depois, Théo Fabi também abandonou. Nesta volta, nesta passagem à frente da reta dos boxes, a diferença se mantendo nos 4 segundos de Prost para Nick Lauda. Passando, Alfa Romeo foi por ali diminuindo. Patrese, que já tinha parado no boxe, também praticamente abandonou a prova. Depois da fatura total, você fica sabendo de tudo, acompanhando as principais imagens dos Jogos Olímpicos de Los Angeles. E às 4 da tarde, anote aí. Vôlei feminino, Brasil e Coreia, direto de Los Angeles ao vivo. Vamos confirmar quantos carros estão na pista. Os problemas continuam. Volta a ser de Nick Lauda, melhor volta, 1:53.77. Aí o Prost usando toda a pista, usando tudo que tem direito. Vai evitando a aproximação de Nick Lauda. 12 carros permanecem na prova. Dos 26 que largaram, 14 já abandonaram. Um alto nível de abandono no Grande Prêmio da Alemanha. Tanto que nós ainda temos muitas voltas pela frente. Muitas emoções a serem vividas neste Grande Prêmio da Alemanha em Hockenheim. 11ª etapa, Campeonato Mundial de Pilotos Fórmula 1 em 1984. Tenta abrir um pouco mais dessa altura. E é exatamente o que consegue o Prost em relação ao Lauda. Ficou muito para trás o Lauda. A diferença foi a 6 segundos. Também o Lauda pegou mais tráfego agora. Você viu que ele acaba de conseguir superar essa tirra que está aí atrás. Johansson. É a única tirra da prova. Exatamente, porque o Mike Tackwell, que é o segundo piloto da Tivo nessa corrida, aí parando o Ed Shiver, em substituição ao Stefan Beloff, que não está participando do Grande Prêmio da Alemanha, porque tinha um compromisso no Campeonato Mundial de Marcas no Canadá. E o Mike Tackwell não se classificou. Portanto, a única Tivo na pista é a do Stefan Johansson. Ed Shiver abandonando a prova com sua Alfa Romeo. Ele vinha brigando já pela sexta posição. Ia chegando para marcar ponto. Mais um carro abandonando, portanto, são 11 os carros na pista. Quando chegamos à 30ª volta. A liderança de Prost com Lauda em segundo. Aí você vai vendo o Prost. Thank you.
primeira volta, vamos confirmar as seis primeiras posições. Prost é o líder. Segundo, Lauda. Terceiro, Warwick. Quarta posição para També, quinto para Mansell. E sexto, René Arnoux. Mesmo depois de ter parado no box para a troca de pneus, porque você acabou de ver que o Ed Schieber recuperava essa posição quando, da parada do Arnoux, abandonou a prova. 14 voltas para o final. Olimpíadas 84. Cobertura total da Globo. Fórmula 1 84. Oferecimento Tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex. Para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex. Ó. Estamos de volta. Imagens ao vivo. Hockenheim, Alemanha. Essa é a minha primeira etapa do Campeonato Mundial de Pilotos. Balança muito o carro de Prost. Aí você vê o Arnoux. Volta a ser de Prost, é melhor volta. Eles vão na ponta e vão marcando melhor volta em cima de melhor volta. É uma briga toda particular entre os dois pilotos da McLaren. Brigam na ponta do campeonato, brigam na ponta da prova, brigam pela melhor volta. É incrível, é fantástico o desempenho da McLaren. E é uma equipe super organizada, você vê que isso é muito raro, dois pilotos do mesmo nível, sem nenhum favoritismo, sem que haja uma determinação de quem é primeiro ou segundo, e tudo dá certo para os dois. É evidente que o Prost perdeu algumas corridas por quebras, o Nick Lauda também, mas isso por coisa de corrida, porque os dois carros estão sempre preparados no seu ponto máximo para qualquer uma das corridas. A diferença agora aumentando. Prost para Lauda, 6.37. Dá para ver no visual, repare lá. O Prost contornando a curva. Só agora o Lauda vai buscar a tomada do tangenciamento para fazer a mesma coisa. A equipe é dirigida por gente muito séria, que vem no automobilismo desde a Fórmula 3, que é o Ron Dennis, que foi progredindo nessa sua carreira como diretor de equipe, como dono de equipe, da Fórmula 3 para a Fórmula 2, da Fórmula 2 para a Fórmula 1, e ele poderia, aliás, era plano dele, a equipe chamava-se Project 4, na Fórmula 3 e na Fórmula 2, e ela tinha intenção de construir um carro para a Fórmula 1, mas ele, apareceu essa chance dela entrar na Fórmula 1, comprando uma equipe que já tinha um certo gabarito, já tinha uma qualidade reconhecida. Comprou a equipe, comprou as ações, assumiu totalmente o domínio da McLaren, e você vê agora ele associado ao construtor, que é o John Barnard, você vê uma das equipes mais bem sucedidas da história da Fórmula 1. Aí o Prost colocando outra volta em cima do Manfred Wilkenrock. Se arrasta na pista o Manfred Wilkenrock. Em casa, na Alemanha. Aí o Prost, ele vai se aproximando do Arnoux, que é o sexto colocado. Quando ele conseguiu ultrapassagem em cima do René Arnoux, apenas cinco carros estarão na mesma volta. E dos 26 que largaram, 11 apenas estão na prova. Você viu o Arnoux passando, o Prost completando mais uma volta, abrindo ainda mais sua vantagem em relação a Nick Lauda. Passou o sexto colocado e logo atrás, olha, o Arnoux está ali na frente. O carro que está ali na frente é a Ferrari, de Arnoux é o sexto. E o Prost, que é o primeiro, já vai para colocar uma volta em cima dele. E o Wilkenrock, nós dizíamos, se arrastava na pista, está voltando para o box. Talvez para abandonar definitivamente. Não tem mais o que fazer. E o grande prêmio da Alemanha, o alemão Manfred Wilkenrock. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex. Ó. Você vai vendo o próximo, você viu que insiste a equipe ATS. É que o carro é novo, ou vale a pena que este resto de prova sirva de laboratório para a equipe ATS. É a primeira corrida deste novo carro da ATS.
Olha aí, Galvão, e o Prost agora acelerando mais, aumentando a sua diferença em relação ao Nick Lauda, agora para 7.35. Ele não quer perder essa vitória de jeito nenhum, está sabendo que está jogando o título aí. Você viu como o Prost colocou mais uma volta em cima do Hugo Rosengarten? Eu confesso que já perdi a conta de quantas vezes o Prost já passou pelo Rosengarten. Hugo Rosengarten, que corre na Spirit, de número 21. E aí o Prost chegando pertinho, pertinho do Arnoux, que é o sexto colocado. Acompanhe. A reta dos boxes. Wilker Rock voltando à pista. E você vê o Prost passando colado ali no Arnoux. Paco buscou ponto de ultrapassagem, a curva é à direita, ele tira por dentro. Já consegue a ultrapassagem. Prost em cima de Arnoux. Apenas 5 carros estão na mesma volta. O líder que é Prost, o segundo que é Lauda, o terceiro que é Warwick, o quarto que é També e o quinto que é Mansell. O sexto colocado, o René Arnoux, já está uma volta atrás do líder. Você vai vendo os dois aí. O líder Prost e o sexto colocado Arnoux. E a diferença sobe de Prost para Lauda. 8.59 já agora. Tem essa impressão, essa altura, que o Lauda já começa a pensar em garantir um segundo lugar. Johansson voltando à pista depois de ter parado no Kivel. Prost, Lauda, Warwick, também Mansell, René Arnoux. 6 primeiros colocados. Vamos nos aproximando das 10 voltas do Grande Prêmio da Alemanha. Ayrton Senna bateu e abandonou em quinto na quinta volta. Nelson Piquet praticamente abandonou na 22ª quando perdeu a liderança. Ali ele apenas completou mais uma volta e na 23ª abandonou definitivamente a prova. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. Completando mais uma volta Prost. Vamos de voltas para o final. Aí se aproximando de nós preciosos. Da sua luta pelo título. Título que esteve muito próximo do francês Prost em 1982. Ele perdeu para Keke Rosberg. Esteve muito próximo de Prost em 1983. Ele perdeu para Nelson Piquet. E vai mais uma vez se aproximando. Mais uma vez ele vai tentar ser o primeiro francês campeão do mundo na Fórmula 1. E mais uma vez sofrendo uma pressão psicológica muito grande. Que agora o Lauda, e olha aí a diferença, e realmente o Prost acelerando, tentando ganhar essa corrida de qualquer forma. Agora vai para 9.05 a diferença em relação a Lauda. Só por muita falta de sorte, o Prost perderia essa corrida. O carro dele está muita coisa. Muitas as voltas finais. O retrato do corrida, ele está aproximando. O reto 4 segundos. Aí você pela parte mais ao fundo, aí onde o Prost está entrando, neste ponto, é a parte do estádio. Você viu que as curvas estão mais fechadas. E as curvas de um bosque muito bonito. É um visual bonito, é uma pista segura. Exige muito dos carros, é verdade. Tanto só 10 estão na prova, dos 26 que largaram. Exige muito dos pilotos. Mas todos eles gostam de correr em Hockenheim. Birkenrock parado de novo. A equipe ETS definitivamente faz do Grande Prêmio na sua casa, na sua terra, um laboratório para o novo carro. Vamos para 10 voltas do final. Rossi na ponta. Lauda em segundo. Warwick em terceiro. Também em quarto. Mansell em quinto. René Arnoux na sexta posição. E aí vai firme Alain Prost.
Aí vem ele se aproximando outra vez da primeira variante. Primeira direita, segunda esquerda. A classificação depois de 35 voltas. Confirmando, do primeiro ao sexto. Confirmando a diferença, 9.05. A diferença de Prost para Lauda. Mas o Lauda está sossegado em segundo. Você vê que a diferença do Prost para o Warwick é 42 segundos. Tem 33 segundos de vantagem Nick Lauda para Derek Warwick, que corre na terceira posição. Logo depois da Fórmula 1, cobertura total. As principais imagens, as principais notícias, o quadro de medalhas, tudo o que vai acontecendo nos Jogos Olímpicos de Los Angeles. 4 da tarde, vôlei feminino, Brasil e Coreia. Está injetado o áudio do Wilken Rock, conversando em alemão. Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex. Aí voltamos com a imagem de Prost. Apenas 10 carros estão na prova. Vamos dar então a classificação desses 10 carros. Prost, Lauda, Warwick, também Mansell, Arnoux, 6 primeiros, marcando ponto. Depois, 7º, François Resnaud. 8º, Andrea De Cesaris, os dois Ligier. 9º lugar, Rutengarten. São as 5 voltas atrás. E na 10ª posição, Stefan Johansson, que corre com a única tira nessa prova. Apenas estes 10 carros continuam na competição. Aí vai, firme Alain Prost. Vai correndo atrás de sua 4ª vitória no ano. E sempre aumentando a vantagem para o Lauda. Você vê o Prost, vê o Arnoux e vê o Lauda chegando ali no René Arnoux para também colocar uma volta em cima do piloto francês René Arnoux, que é o 4º, que é o 6º colocado na prova e o 4º colocado no Campeonato Mundial. Passamos da 36ª volta. Total de 45 no Grande Prêmio da Alemanha. Aí você vai vendo Arnoux e Lauda, a ponta de Prost. Alain Prost, que tem 29 anos de idade. Fez a sua primeira corrida, estamos a 7 voltas do final. Fez a sua primeira corrida no Grande Prêmio da Argentina em 1980. A partir de 82 ele já começou a disputar o título. Já correu 67 vezes. Completa agora a sua prova de número 68. Venceu 12 vezes. Corre, portanto, atrás de sua 13ª vitória. A primeira destas 12 vitórias foi no Grande Prêmio da França em 1981. Aí vai Alain Prost. Vai se aproximando cada vez mais de sua 13ª vitória. De sua 4ª vitória na temporada. Quer abrir mais 3 pontos em relação a Nick Lauda. Mesmo assim, a diferença fica só de 4,5 pontos. Ou seja, metade dos pontos de uma prova. Ainda teremos 5 provas para o final. Vai ser curva a curva, ponto a ponto, prova a prova, a decisão desse campeonato mundial em 1984. Lauda ultrapassa René Arnoux. Não tem ninguém na pista entre Prost e Lauda. Apenas a diferença de cronômetro. Aumentou muito nas últimas voltas. Mas ainda temos muita corrida pela frente.
Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Um show de Jorge Ben da Bahia, pelos Verdes Mares, fantástico, hoje, 8 da noite. Logo depois da Fórmula 1, cobertura total. As novidades, as imagens, as competições, as medalhas. Os Jogos Olímpicos de Los Angeles. Às 4 da tarde, direto ao vivo de Los Angeles, anote aí. Luiz Alfredo e Luiz Fernando vão nos mostrar as emoções do vôlei feminino Brasil e Coreia. Aí você vai vendo o També, que é o quarto colocado. A diferença vai caindo. Essa foi a primeira volta que Lauda conseguiu apertar um pouquinho a diferença em relação a Prost nas últimas voltas todas. A diferença vinha sempre aumentando, agora caiu um pouco, de 9,17 para 8,37. E nós vamos chegando às 5 voltas finais. Vamos aguardando, vamos medindo, vamos ver se a diferença vai caindo. O que traria ainda mais emoção a este final do Grande Prêmio da Alemanha. A liderança de Prost com Lauda em segundo. A briga dos dois. Aí o Prost. Ayrton abandonou na quinta volta, estava em quinto. Piquet abandonou na 22ª, estava em primeiro. Saiu o Prost. Lauda apareceu lá ao fundo. Aí tentando diminuir a diferença. Vamos chegando ao final da prova. Os dois pilotos lutam pela quarta vitória na temporada. A diferença é que o Prost luta pela 13ª vitória de sua carreira e o Nick Lauda luta pela 23ª vitória de sua carreira. É uma carreira fantástica de Nick Lauda, que tem 35 anos. Correu pela primeira vez em 1971 na Áustria. Já fez 151 corridas. Fora essa, estamos a 5 voltas do final. Venceu 22 vezes. É o recordista mundial de número de pontos em grandes prêmios de Fórmula 1. Vai tentando se aproximar do recorde de vitórias que é do Jack Stewart. E vai tentando um tricampeonato mundial. Vai escrevendo o seu nome como um dos maiores, já é, um dos maiores pilotos da história da Fórmula 1. Ele quer ser o maior piloto da história de Fórmula 1 em todos os tempos. Cada um na sua época, cada um tem o seu objetivo em função, em relação direta ao tempo de Fórmula 1 que cada um tem. O Lauda corre atrás de um recorde histórico, que é o de número de vitórias de Jack Stewart, 27. E o Alan Prost, agora com 68 grandes prêmios, bem menos do que Lauda, bem menos que a metade do que Nick Lauda, lutando pela sua 13ª vitória, superando, se ele conseguir, superando o Nelson Piquet, que tem 12, que é um contemporâneo dele, Alan Prost. Aí vem Prost da ponta, Olimpíadas 84, cobertura total da Globo. Fórmula 1 84. Oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. Aí vem Prost para completar mais uma volta. Vamos a 4 voltas para o final. 41 voltas completadas do total de 45. 4 voltas, portanto, para o final. Aí o Prost passou. Vamos ver o Lauda. Continua muito grande a diferença. Só agora aparece Nick Lauda. Aumentou essa diferença, hein? 10,04 agora. Eu quero dizer, 4 voltas para o final. Só uma falha mecânica ou um erro humano pode tirar esta vitória do Prost. No braço, no motor, no acelerador, não dá mais para o Lauda chegar. Basta dirigir a essa altura com muito cuidado o Prost, ou pelo menos deveria. Aí vem ele. Realmente com cuidado, já não usa toda a pista. Prost, 3,5 voltas para o final da prova. 3
voltas e meia para a 13ª vitória de Prost em sua carreira, para a 4ª vitória na temporada. Para que ele possa abrir 4,5 pontos em relação a Lauda. A diferença no campeonato mundial é de 1,5 ponto. O primeiro lugar vale 9 pontos. O segundo lugar vale 6 pontos. E lá vem ele para outra volta em cima do Rotegarten. Vai entrando no estádio Alain Prost. Aí a segunda curva do estádio. Uma curva longa tomada à esquerda. Segunda perna à direita. E ele vai para a dupla à direita, que determina a entrada da reta dos boxes. Aí a segunda parte. Aí ele entra pela reta dos boxes. Aí vai botar mais uma volta em cima do Rotegarten. Completa a 42ª volta, Alain Prost. São 3 voltas para o final. 3 voltas para uma vitória deste piloto fantástico, deste francês que lidera o campeonato mundial. Lauda ainda não pintou. Aumenta de novo a diferença. Aparece Niki Lauda. Prost já sai da curva do final da reta dos boxes. Aí vem para a primeira variante. Aí se aproximando do final. Surge a marca de 2 voltas para o final. Olimpíadas 84, cobertura total na Globo. Fórmula 1 84. Oferecimento tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. E Benorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Benorex, ó. Aí o Prost tocando firme. Lauda é o segundo. Posições que valem pontos. Warwick em terceiro, também em quarto. Mansell em quinto, René Arnoux em sexto. Olha a diferença aí acima dos 10 segundos. 10, 2, 3, 2. Bem próximo. Foi pole position. Andou em segundo para De Angelis. Andou em segundo para Nelson Piquet. Quando De Angelis quebrou, ele assumiu a posição. Quando Piquet quebrou, ele assumiu a posição. Não teve que lutar muito, mas soube se manter aí em vantagem. Teve o melhor ritmo de corrida do que Niki Lauda. Lauda esteve próximo a 3 segundos. E agora fica a mais de 10 segundos de próximo. Ele vem para completar mais uma volta, para entrar na volta final. Já surgem os aplausos das arquibancadas de Hockenheim. Aí vai passando o próximo. Aí é uma volta no final. Ele vai se aproximando dos 6 quilômetros finais de prova. Lauda passou mais perto um pouco. Passou bem mais perto, Lauda. Nesta volta final deu para ver no visual como Lauda passou bem mais perto. É que o carro se dirige realmente com muito cuidado. Homem cruzando, completando a mesma volta do líder, confirmando a 3ª posição. Aí o Mansell passou em 4º. Enquanto o Prost vai se encaminhando para o final, para mais uma vitória. 4ª posição era do També. Aí vai Prost para entrar na variante com todo cuidado. O També realmente passou em 5º. E olha como o Lauda chega. Nunca esteve tão próximo nas últimas voltas. Vai tentando chegar. O Prost já está no visual do Lauda. Mas a prova vai chegando a seu final. Aí entrando no estádio Prost. Aí pelas curvas finais. Lauda vem chegando. Aí vem o Prost. Os pontos são importantes. Podem valer um título mundial. Entrando pela reta dos boxes Prost. Aí o diretor de prova. Próximo Lauda. Bandeirada de chegada. Vitória de Alain Prost.
na ponta dos dedos. Trouxe com muito cuidado. Ele sentiu a aproximação de Lauda, mas não havia mais possibilidades de uma tentativa de ultrapassagem. E aí a McLaren faz a festa e faz nova dobradinha. Prost em primeiro, Lauda em segundo. Outra vez McLaren, outra vez Alain Prost. Termina o Grande Prêmio da Alemanha. Termina o Grande Prêmio da Alemanha sem nenhum brasileiro. Ayrton Senna, na quinta volta, bateu quando estava em quinto. Nelson Piquet liderou a corrida, teve problemas na 21ª e abandonou na 23ª. E Prost consegue a sua 13ª vitória. 13ª vitória da sua carreira de 68 grandes prêmios. Superando o Nelson Piquet em número de vitórias. O Piquet tinha 12, o Prost tinha 12, agora o Prost tem 13. É ainda para Prost a quarta vitória no ano, e somando agora 43 pontos e meio no campeonato. Ele folga um pouquinho em relação a Lauda na liderança do campeonato. Lauda fica com 39 e essa diferença vai para 4 pontos e meio, faltando ainda 5 corridas. E aí vamos confirmando, você vai vendo o Patrick também, que acabou de cruzar na quinta posição. Vamos confirmando as 6 primeiras posições, aquelas que valem pontos. Neste Grande Prêmio da Alemanha, você vai vendo a festa de Prost. Aí, Prost primeiro, Lauda, Warwick em terceiro, Mansell em quarto, também em quinto. E René Arnoux na sexta posição. そうですね。そしてコンストラクターズポイントご覧いただいたように、もうマクラーレンが完全に抜け出しております。さあ、ではレースのサマリーをご覧いただきながら、84年8月5日、ホッケンハイムリンク44周振り返っていかがでしょうか。やっぱり2人のこのラウダ・プロストプロスト・ラウダの対決の奥の深さっていうものをですね、はい、まあ、こうして20年経ちましたけれども改めて感じさせられる、まあ、本当にこの高速ホッケンハイムだからこそ感じたという印象ですね。ポイントリードを広げてチャンピオンへの思いを強めるアラン・プロストですが、しかし84年シーズンまだあと5戦残っています。